Então é hoje que a gente vai fazer a nossa segunda experiência. Uhul! É, a primeira não deu muito certo, mas eu tô muito, muito, muito confiante que essa segunda vai ser muito legal, né Bob? É. Bob? Bob! Ele tava atrás de mim agora! Bob! Ah, ali, tá bem! Ô Bob, tá felizão aí? <laughs> ele fica girando toda hora quando ele tá feliz. Bob, seguinte, hoje a gente vai fazer uma coisa muito. Muito legal, eu, eu não posso te contar Porque é um meio que surpresa para você Então eu não posso te contar, tá bom, amigão? Mas, você vai ter que me ajudar Quando eu te chamar Beleza? Tá bom, Bob, eu vou chamar ele Galera, a nossa experiência de hoje vai ser Muito legal, por causa que Ela vai envolver o Bob, vocês já vão entender Tá, eu só tenho que ver se os Nossos animais estão seguros aqui a, a, a ovelha, ela continua mudando de cor. É, a gente não vai conseguir salvá-la ainda hoje. Mas em um próximo episódio a gente consegue te ajudar, Dona Ovelha. A gente vai te salvar, tá? Ai, meu Deus do céu. Tá, o, o, o Midas, ele tá tudo ok. A, a galinha tá tudo ok. É, a vaca, é, a salomé que tá vermelha, não tá tudo ok. Mas a gente vai tentar também achar uma cura para você, lindona. E o coelho, é, o coelho, eu não sei porque a gente. Ô, oh, Bob, por que a gente trouxe o coelho pra cá? É verdade. É, ele pode usar. É, pode ser que a gente faça alguma experiência com. Talvez com o coelho. É verdade. Tá bom, Bob. Então fica aí, porque ai nova experiência. Eu não posso te contar como vai ser. Então vamos lá, galera. Ai, meu Deus, eu tô muito animado. Será que essa vai dar certo? Ai, eu tô muito, muito confiante. Vamos lá, Cauê, vai dar tudo certo. Bom, eu já delimitei uma área aqui para poder ninguém fugir, né? Porque, como eu falei, a primeira experiência não deu muito certo. Então é melhor a gente deixar uma área grande para ninguém fugir. Ai, beleza. Bom, a gente vai ter que usar todos esses blocos. Eu vou começar aqui com o primeiro. Na verdade, eu vou colocar tudo na minha mão. Pra gente já começar a usar o melhor dessa experiência, cara. Eu tô muito, muito animado pra começar a fazer ela. Então, eu vou colocar assim. E vou colocar também essa cabeça aqui de golem, beleza? E a nossa experiência. Eu não falei pra vocês, família. Mas hoje a gente vai trazer os parentes. Do Bob. Na verdade, a gente vai fazer uma clonagem do Bob. É, vocês já vão entender essa clonagem. Como é que vai funcionar? Bom, vamos lá, né? Pra funcionar a clonagem, é a primeira coisa que vocês têm que fazer é se inscrever no canal, hein, família. Por favor, não se esqueça de se inscrever no canal. Que eu tô até sem jaleco hoje. Eu não consegui colocar meu jaleco a tempo. Mas se inscreva aqui embaixo que é muito importante. E metralha o gostei. Beleza, metralho gostei, que é muito, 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 muito importante E vai me deixar muito feliz Então faça isso pelo Bob também, que hoje ele vai conhecer os clones dele Se vocês acharem que se, que que essa experiência vale, pode comentar também Se essa experiência for muito legal, vocês comentem aí embaixo Então vamos lá, ó, vamos mostrar qual que é o primeiro clone do Bob Então vai, o primeiro clone do Bob que a gente vai fazer é o de diamante Então a gente precisa colocar assim, né, Beleza Colocamos aqui, fizemos a nossa, nossa mini, mini corpo, né? Um mini corpo de diamante. A nossa primeira experiência é só botar a cabeça de golem em cima. Que vai fazer o nosso clone de golem que é de diamante, galera! Olha que da hora! Caraca, o Bob ficou de diamante! Nossa, que maneiro! Eu falei que era muito legal. Eu não falei? Eu falei, o Cauê falou, tá falado. Então, olha que bacana o nosso querido Bob de diamante. Agora, vamos fazer o amigo dele. Na verdade, o primo ou o clone do Bob, né? A gente não sabe qual que é da família dele. Mas beleza, agora a gente vai fazer o de esmeralda. É a mesma coisa, é só botar o bloco como se fosse fazer o corpo do, do Bob. E vocês botam a cabeça de golem em cima e vai fazer uma esmeralda golem, né? Ou esmeralda golem. Eu não sei o nome. <laughs> Mas eles estão andando junto aqui, eles não vão cair, né? A gente espera e vamos fazer, continuar fazendo o resto. Tem de obsidian também que eu acho que é muito muito legal. Deixa eu fazer o de obsidian aqui, ó. Tem que botar o obsidian aqui, aqui. Agora botar a cabeça, 3, 2, 1 e pular. Boa! Pula. Ai que da hora. Olha que maneiro, pessoal. Uh, todos têm uma textura e todos são diferentes. Olha que maneiro, fica muito, muito legal. Lembrando que cada um tem um poder assim, meio que diferente. Eu, eu acredito que esse Aron um Golem de Obsidian ele demora mais pra levar dano. Então, quando alguém bater nele, a nossa experiência vai demorar muito mais pra levar dano. Ai, que da hora. Beleza, vamos fazer agora o de vidro. O de vidro é só botar vidro dos lados e fazer a mesma coisa. Do... Ai, meu Deus do céu, É, Cauê. Você quebrou. O vidro errado. Ai, meu Deus do céu. O Cauê não fez isso. Ai, meu Deus do céu. Como o Cauê fez isso? Bom, depois do Cauê ter consertado o que ele fez, <laughs> agora vamos fazer o querido clone do Bob. De querido. Eu esqueci o nome. De vidro. Ah, <laughs> de vidro, verdade. Olha olha esse vidro que da hora. Dá pra gente olhar entre ele. <laughs> olha, olha. Pera aí, vamos ver o Zarongole ali. Opa, e aí? E aí, galera? Tá, tá faltando. Não, não, tá, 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 tá todo mundo aqui. Esmeralda. Tá, tá todo mundo aqui. Beleza, vamos fazer agora de pedra luminosa. Aqui é a glowstone. Vamos ver se vai ficar bem maneiro. Deixa eu colocar aqui. e coloque em cima. Ó, oh, beleza. Caraca, olha que maneiro. Nossa, será que brilha a noite? A gente podia testar a noite se brilha, né? Pode ser que brilha à noite. Tá, beleza. Vamos fazer agora com pedra do fim. Que também é uma pedra muito bonita. Vamos ver como é que vai ficar. Opa. Vamos colocar aqui e. Caraca, olha que maneiro o olho dele ficar roxo, galera! Nossa, que da hora! Olha que. Oh, para de olhar pra mim! Para de olhar pra mim! <laughs> Caraca, olha o olho dele, meu! Que medo! Caraca! Ele. Ah, não! Ele tem o poder do Enderman! Nossa, que da hora! <laughs> Beleza, vamos fazer agora o de ouro, né? Nossa, esse daqui é o mais bonito. Que é o de ouro agora, hein? Hum, mais bonito. Olha o de ouro, galera. Olha a família. Que da hora essa experiência, né? nossas experiências. Elas estão funcionando e todas têm uma coisa diferente da outra. Olha que legal, né? Olha de ouro. O ouro também é bonito. Vamos fazer de gelo agora. Nossa, de gelo eu acho que vai ser bacana também. Olha de gelo. <laughs> a de gelo tem uma cara engraçada. <laughs> Que da hora, galera. Que da hora. Sério, eu tô curtindo pra caramba. Vai, vamos continuar pegando o resto. Eu acho que eu vou pegar tudo. Que aí já a já, já já consegue fazer tudo, ó. Vou pegar aqui também. Lembrando que. Aqui, ó. Deixa eu pegar. Eu, eu não sei porque eu tenho uma, uma espada. Ai, caraca. Começou a chover. Meu Deus do céu. Tá bom. Depois para de chover. Então, eu ia falar. É, você recebe também esse querido papel que você consegue ver todos que dá pra fazer, ó. Por exemplo, só apertar com o Shift que você vê. É, com quais é, clones você consegue fazer? Então você consegue fazer com bloco de ouro, você consegue fazer com gelo, você consegue fazer com todos, praticamente todos os blocos do Minecraft. Então, pra você que quer ver, fica bem, bem bacana. Vamos lá, continuando. Vou fazer de arenito. Na verdade, eu vou deixar assim, ó, pronto. E a gente só vai fazendo, ó. Beleza. Vamos lá, arenito. Ah, arenito é bonitão. Não tem muito diferente. Vamos ver de Nossa, legal também. Caraca, olha que maneiro. <laughs> Cara, a gente podia depois tentar colocar um mob para ver se eles atacam o um mob. Se cada um ataca diferente. Deixa eu, na verdade, tentar pegar o um mob. Vou, vou, vou entrar no nosso querido game mod aqui pra poder testar as nossas queridas experiências. Vamos colocar é... um esqueleto. Colocar um esqueleto. Nossa, <laughs> caraca. É muito rápido que eles matam os esqueletos. Olha isso. Nossa, galera Meu Deus do céu Os esqueletos nem tem tempo Tá bom, beleza Tá, vamos lá, vamos continuar aqui Já que os esqueletos não tem nem tempo de sobreviver Deixa eu entrar no nosso Game Mod 0, fazer agora De livros, né, com estantes Vamos ver se vai ficar bacana também Deixa eu ver, bota aqui Nossa <laughs> Esse tem Esse tem feitiço, olha que maneiro nossa, ele tem feitiço, que da hora, galera! Não, não é para cair aqui. Nossa, tá todo mundo aqui embaixo. Meu Deus, tá. Vamos fazer agora com fardo de feno, aquele lá que você passa é, quando você tem, sei lá, um cavalo, essas coisas. Você coloca no cavalo e vai ficar. Nossa, nossa, ficou um pouco estranho isso daqui, né? Mas ficou legal até. Olha, ele, ele é todo vermelho com amarelo, que bonito. <laughs> Tá, vamos fazer agora o de carvão. O de carvão, meu Deus. O de carvão parece que vai ficar legal. O de carvão, aparentemente, parece que vai ficar bem bacana. Vamos ver se vai ficar legal. Nossa, olha o olho dele é todo vermelho, galera. Caraca, será que se eu botar uma tocha do lado, ele... Sei lá, se eu botar uma comida do lado, ele esquenta? <laughs> Pode ser, né? Tá, continuando. Vamos fazer agora o nosso querido de esponja. Então, para poder fazer o de esponja, é só fazer mesmo o corpo... De um Iron Golem normal e botar a cabeça de esponja. Se eu não me engano, galera, se eu não me engano, o de esponja ele tem uma propriedade legal, ó. Vou mostrar pra vocês. Quando você bota água no chão, ele absorve a. É, é... Ixi, meu Deus do céu. Pera aí, Cauê. É, peraí, peraí, Cauê. Ai, meu Deus. Cauê, você fez errado. Pera aí, eu vou fazer. Eu vou fazer. Não, não. Vem pra cá. Esponja. Eu vou fazer aqui embaixo pra vocês verem que aqui embaixo funciona. Ó. A esponja, normalmente, ela já faz isso. O de esponja, ele pega a água e vai absorvendo quando ele vai andando, ó. Então, deixa eu tacar ele pra lá, ó. Ele fica absorvendo a água. <laughs> que da hora. Tá, tem uns Arongolins aqui, ó. Nós tem até lá embaixo, cara. Tá tudo descendo os Arongolins. Tá, continuando, galera. Deixa eu pegar aqui o que, que falta. Ainda falta muito Arongolin. Que da hora. Nossa, que maneiro. Tá, beleza. Minha família, vamos lá, continuando. A gente vai pegar agora o Aron Golem de Nether. Que ele usa a pedra de Nether, que é bem bacana também. Então vamos ver como é que fica. Ah! Nossa, ele fica legal pra caramba também. Olha, olha o efeito dele. Cara, olha esse de obsidian do lado do, do Nether. Olha o de carvão. Nossa, que da hora. Sério, que da hora. vou fazer o Dylan agora. O Dylan é um dos mais legais também, se eu não me engano. Porque ele fica... Olha, olha que da hora, ele tem uma roupinha Cara, que da hora Eu não sei se dá pra fazer com lã Pera aí, eu esqueci de pegar lã De outras cores Vamos tentar fazer com lã rosa Vamos ver se ele, ele também fica com lã rosa Caraca, se ele ficar com lã rosa vai ficar da hora Pera aí, pera aí uh, Pronto Nossa, ele fica Que da hora, galera Deixa eu ver, lã azul também ele fica eu acho que ele deve ficar com todas Deixa eu ver. É, ele só muda a roupinha. Nossa, que da hora, que da hora. Tá, vamos continuar aqui. Bom, vou fazer agora o de lápis azul, né? De lápis azul. Que é bem bacana também. É lápis azul? É. É lápis azul, tá certo, Cauê. Eu achei que eu tava falando errado. Nossa, ele também é mó bonitão, olha. Ele, tem, ele é tudo azul, né? A vá, e ele tem uns blocos que são amarelos. Que legal. Cara, que bonitaço. Pra mim, ó, eu acho que o meu preferido Deixa eu ver Ai, Galera, eu não sei Bota aí nos comentários qual que é o preferido de vocês Eu tô entre o da esmeralda que, Não, não, da esmeralda não O de lã ou o de O de vidro também é bacana O de lã ou de vidro eu tô em dúvida O de diamante também é bem bacana Tá, vamos continuar Já foi desse, já foi o, o de ferro É o normal, agora eu vou fazer o de redstone Putz, o de redstone É muito bacana também Deixa eu botar ele aqui, ó Olha que da hora O de redstone ele é todo vermelho É mó, mó bonito, né? E bem, bem chamativo É, o de redstone é bem, bem legal também Tá, e agora Pra finalizar Na verdade, esse é o penúltimo, né? Esse daqui não é o último ainda É o de TNT, galera O de TNT é muito, muito, muito legal Olha que legal Cara, ele fica com TNT em todo o corpo E se eu não me engano, ele ataca a TNT também Ah não, opa Ai, meu Deus, eu apertei o botão errado Pera aí, eu já explico Não, não, deixa eu tacar aqui Eu vou tacar um esqueleto Ó no! Que isso? Olha isso Tá, é, é, Ah, eu achei que ele, eu achei que ele, ele, ele Eu achei que ele, ele explodia Se eu não me engano ele explode, galera Deixa eu ver, eu vou testar fazer um lá embaixo, pera aí eu... Se eu não me engano Ele explode Ó, botamos aqui Caraca, não para de chover, deixa eu parar de chover Aí, pronto Para de chover Boa, parou Aí, agora é só botar ele aqui, ó Caraca, meu <laughs> Não dá nem tempo, eu acho que não explode não Tudo bem Bom, pessoal, e pra finalizar Vocês já viram aí que eu apertei sem querer Mas o último, ele se chama o Golem matriz. O que seria golem matriz, pessoal? Seria basicamente o primeiro golem de todos, a primeira experiência de todos os golems. Então, vou colocar ele aqui. Ele é o de bedrock. Olha que maneiro, cara. Ele é todo composto de bedrock. Nossa, que da hora. Bom, eu vou trazer aqui o nosso querido Bob para ele ficar com a família dele. Deixa eu só pegar o nosso laço, né? Senão ele não dá pra trazer ele. Bom, aqui ó, vai dar pra trazer agora. Para ele conhecer a família dele, eu acho que ó, já veio até o irmão dele pra cá. Ô Bob, vem pra cá, maninho. Ai meu Deus, vem pra cá que você vai conhecer a sua família hoje. Ai, ai ó, já conheceu um dos irmãos. Na verdade, a gente clonou o Bob, né? Essa é a verdade, né? Porque tem muita gente aqui. Eu acho que não é tanto da família dele. Porque ele é da família do ferro, né? E os irmãos dele é tudo da família. Né, de carvão. Ai, Bob, é aqui, ó. Bob, olha a sua família. Olha a sua família aí. Cita-se <laughs> em casa. Hoje eu tô com a família do Bob. Pessoal, espero que vocês tenham curtido. A gente trouxe. Toda a família do Bob, se você curtiu e acha que deve ter mais experiências como essa, deixe o um tapão no gostei e compartilhe nas redes sociais. Essa não deu problema nenhum, igual a primeira, graças a Deus. E é isso, eu vejo vocês ao próximo episódio. E falou! Vamos para a próxima experiência! Falou!